Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui no meu quarto, agora já é noite. Olha lá fora pra vocês verem. Tô aqui toda descabelada, a cama tá só a bagunça. Olha só. Eu tô aqui tentando arrumar umas roupas aqui, porque amanhã vai ter uma festa lá na casa da tia do meu marido, lá na fazenda. Ela vai fazer assim um arraiá pra família, sabe? E aí a gente vai participar. E aí, hoje a gente foi lá pra ajudar ela a arrumar algumas coisinhas lá na chácara. Aí meu marido foi arrancar mandioca, foi arrancar gueroba. E aí eu gravei uns pedacinhos lá pra vocês, tá? E aí eu vou tá soltando aí pra vocês verem. Espero que vocês gostem. Eu vou tentar ver se eu consigo gravar aqui os looks dos meninos, do meu marido. Se eu não conseguir, depois eu mostro o vestido pra vocês. Mas eu vou tentar, viu? Então fica aí com o vídeo, espero que vocês gostem. Vai rapidão, que eu quero ver ela cair. Corte lá pra cá que ela cai pra lá. Só que parece que o tombo dela vai pra cá. Vai pra cá. Ei, Nelson, o homem foi... Ó, vai cair dentro. Quem cai logo aí dentro? E quem cair aí dentro, rolar nele? Isso eu já sei tudo. Quem cair, cai logo. Pedro. Nossa, Não filho. precisa você cortar baixinho não, viu? Não, é o jeito que você achar mais, fica mais O fácil. que fica mais fácil, né? Nelson, quer que você corta calmo, porque esse trem esforça muito. Rápido. Trabalhando o Pedro, compositor do coração partido, né? Ele vai compor assim. Vem cá, Otávio, o trem tá caindo. Você me chifrou. Amanhã eu vou posar aqui. Quer dançar quadrilha e tirar foto com cada um dos meus meninos. Tirar a foto. Depois eu vou levar aquela carroça lá pra roça. É? Eu Ó, chique. e o freio pra pôr na minha égua. Hoje tá lá. Ah, é? Então vem pra cá. Esse que tá aqui. Deus me livre. Agora você sabe como é que faz aqui por cima, né? Ai, Você ai. corta por cima um pouquinho. Assim. Aquela carroça tá na Ai, nossa, aqui. Bem lá de bar da gueroba. Eu quero ver ela cair. Eu vou ficar... vai. Agora corta de lá. Ô, Nelson. Ele tá fazendo ela cair pra lá, mas parece que o tombo dela tá pra cá. Vai cair pra lá. Eu não quero que ela caia assim, não, assim. Se ela for cair pra cá, eu pulo. Vai cair pra lá, ó, pra lá. Ah, é. Ou então pra cá. Larga o machado e sai correndo. Aí, ó. Ela tá quase. Quase caí. Se cortar aquela ali, ela cai sozinha. Já tá aí, se der um ventinho, eu já falo pra vocês aqui. Tá quase. Aí, assim já vai agora. Pra filmar. Eu queria estar lá em cima. Assim do céu, mas a perna desse menino nem quebrou, mas que bem certinho. Mas quebrou de jeito, você quebrou essa perna? Depois quebrar a garoba, esse trem que eu ri da perna dele. Ah, mas ele tem que... Ele... Nossa, ela tá bem alta também, né? Essa vai cair pra lá. Nossa, Mas fica mais pra cá. Ficando Não, gueroba. fica mais pra lá um pouquinho. conta de arrumar. Mais. Quer? Caiu. Mãe, eu vou pagar. Se eu for pra lá, se cortar muito cá, ela cai mais pra lá. Tá bom. Não, seu pai tem força demais, você vê. Ah, então ele é parente meu. Demora arrancar uma garoba aqui. Olha, ela te dá coisa. Vai ver, ó, nós não vai ver, tá quase vindo. Vem pra beirada. Eu vou ela cair. Tá quase vindo. Vai cair pra lá. Vai lá. Pra lá. Já vem, né? Vai cair. Otávio. Otávio. Chega pra cá, tá? Chega pra cá, tá? É. Caiu muito lindo. Caiu as duas. Cansou? Ih, essa... Vai cortar mais? Vem cá, agora beber água. Não, agora vai cortar mais. Essa tá... Olha que lindo que é aqui, gente. Quintal todo plantado. Olha. Olha os pés de manga. Tanto que aqui é bonito. É a chácara da madrinha do meu marido.
Ó. Que é lindo. Tem um corguinho ali embaixo. Olha só. Aqui vai ser a festa, aqui de baixo. Ó, tá limpinho. Esses pés de manga. Olha só pra vocês verem. Aqui embaixo tem um córrego. A gente veio aqui, hoje é quarta-feira, né? Amanhã vai ter uma festa aqui da família. Arraiá da família. Olha lá o córrego. E aí meu marido veio aqui hoje pra arrancar a mandioca e a gueroba pra ela. Pra facilitar. Aqui é tão lindo. Eu acho aqui tão fresquinho. Olha o cachorrinho aqui. Olha só. Ó, aqui tem planta aqui de baixo. Aí ela vai enfeitar aqui tudinho. Tá chegando as mesas, as cadeiras. Olha só. As plantas dela. Aqui a bicicleta dela, ela colocou plantas. Olha só. Olha só que linda que ficou. E aqui é assim, ó. Aqui desce. Aí dá pra pescar lá embaixo. Oi. Ó, olha Olha lá que o lindo que é cachorrinho. aqui. Já mostrei o cachorrinho. Tem a outra, tem a Nina. Cheio de peço língua essa, de ó. sogra. Empresta o celular. Olha o tanto de gueroba. Vou descer lá embaixo. Olha só. Empresta aí. E aqui é assim, ó. Aqui que a Olha gente... que lindo. Aqui que a Eu gente amo essa desce, paisagem daqui. Pertinho da Amanhã cidade. eu vou pausar aqui, se vocês quiserem. Ó, tem mais planta. Eu amo esse lugar. Acho que tão bom, fresquinho. Olha as plantas dela. Que linda. Olha só. Aí ela vai enfeitar aqui tudo. Aqui tem mais plantas, ó. Olha só. Não sei nome de nenhuma. Tio, vem. Olha que linda. Essa aqui é Aquilo uma ali é planta babosa. vermelha. Aquilo ali é babosa. Essa aqui é uma planta vermelha, olha. Tio, vem. Vem aqui, vem. Vem aqui, tiozinho. Aqui, ó. E aqui é assim. Tio, Ali já fizeram até uma fogueira. Deixa eu mostrar pra vocês. eu e o meu Olha só. tio. Tudo na porta da casa. Fizeram uma fogueira aqui. Não sobe aí não. Não sobe. Vai desmontar, vai desmontar. Qualquer coisa assim. Olha que lindo. Tio, Ficou. Amanhã vai colocar fogo nela. Olha. Esse menino quase não gosta de cachorro. quase. Olha só. Que lindo que é aqui. Aqui é a frente da casa. Ó, todo gramado. Oh, meu Deus. Ó, as araras cantando. Ali onde vai ser a festa. Ei, ai. Ó, mostrando só um pouquinho pra vocês. Amanhã eu vou tentar filmar um pouquinho também do que for rolando por aqui, tá? Aí eu vou mostrando pra vocês o que der. Mostrar o pé de caju. Não, já mostrei. Aqui tem Um tour. Fazendo um tour. Aqui desce, ó. No redinho. Aqui tem muito peixe grande. Eu já pescando. Desce aqui pra galera ver, ó, mãe. Não, não vou ir não. Pode descer. Então, deixa eu mostrar o corguinho de perto pra eles. Já mostrou. Não. Aí aqui, ó, temos o reguinho, mas ali pra frente, ó. Ali minha mãe ali em cima. Dá um tchau aí, mãe. Aí aqui, ó, dá um zoom. Vou mostrar mais lá pra baixo. Eu vou filmando aqui um pouquinho. Olha.
Olha aqui, ó. Me filma aqui, então. Olha essa planta que linda. Olha que linda essa. Nunca tinha visto essa aqui, não. Nossa. Que linda que ela é. Olha que O que foi, pai? coisa bonita. Essa daqui também. É cheio de planta aqui. Cheio de Que foi planta. isso? Meu marido ali. Oi? Maribondo? Eu bato assim, Credo. Eu bati igual. tá doido? Bate não. Cana. Já deu. Não tô vendo sair lá em cima. Por isso que alguém entrava ali. Põe o ouvido aqui pra fazer um negócio. Põe o ouvido aqui, eu vou fazer um trem pra ver. Põe o ouvido aqui. Então é isso? É mesmo. Deixa eu ver. Sai daí. Se a benção é mais monte, não sei o que é. Pai, eu vou pausar aqui amanhã. Aí eu vou fazer o seguinte, depois você tira essa lã pra mim, e eu amarro ele pra lá. Se ninguém mexer aí, não vai nada não. Explica aí o que você tá fazendo. Eu tô cortando um gueroba. Tô cortando uma gueroba. Tô cortando uma gueroba que já deu cacho. Aí a gueroba fica mais em cima. Agora ele vai cortando, cortando, tirando essas cascas grossas até chegar na gueroba, não é isso, amor? Isso. Aí tem que ter força no muque. Que o trem é babado. Aí já tirou uma, agora já tirou mais duas, agora é só cortar pra arrumar. Olha só o tamanho. Parece palmito, mas o palmito ele não amarga, e a gueroba ela já amarga. É ideal para fazer com frango com gueroba, frango com gueroba e piqui, fica uma delícia. Fazer pastel de frango com gueroba, é muito bom. A gueroba de cacho Hã? é igual palmito. Essa daí? Ela é doce. Ah, tá. Da caça ela já é doce. Ele tá dizendo que essa daqui que já deu cacho, ela é mais doce um pouco. Mas as que ainda não dá cacho, essa Ela é mais amarga. é a que tá no chão, ela já é mais amarga. Essa aqui já deu cacho. Dá pra botar muito carrinho. Certo. Jogando as folhas para as vacas. Vem cá, agora. Tem uma criança aqui arrancando mandioca. Ó. Ó o pé de mandioca que ele arrancou. Ele sozinho que arrancou, ó. Olha só cada mandiocona. Olha que linda. Mãe, como que chama esse negócio aqui? Esse negócio? É cabaça, só que eu esqueci o nome dele, não é cabaça não, é Olha. coité. Coité? Olha só, gente. Coité que chama. Esse aqui caiu. Olha aqui no pé. Olha que lindo. Olha o tamanho. Enorme. Olha aqui. Agora vai me filmar de novo? Uhum. Tem que me pagar R$2. Tá. Olha só o tanto. Já vou Olha o arrancar tanto mais de um, coité. Pra que serve isso, amor? ó. Fazer cabaço. Ah, olha, olha mais ali, ó. Aqui, ó, mãe, vou arrancar um pé, ó. Olha aqui mais. Ah. Olha só. Peraí. Um rapaz aqui que vai arrancar mandioca. Peraí. Vai arrancar? Não. Que tia? Pois é. Era pra cá. Quer ajuda? Ei! Peraí, forte demais, fácil não. Otávio. E essa mandioca, Otávio, ela nasceu de ponta pra baixo. Esse aí é o pé dela, tá vendo? É. Essa, aí, assim, aí. E ela vai ser pequenininha.
Vai devagarinho, aí puxa esse rachão aqui, ó. Não, puxa esse aqui. Não, com a mão agora não. Ainda tá dura. Ela tá lá no fundo. Ei. Arranca essa e põe. Pera, meu filho, corta. Nós leva assim, tá? Se arrancar, não precisa. A tia tá falando que não precisa, Não tá? precisa. Não cabe dentro aí. Faz muita forcinha, meu amor. Olha os olhos, olha o olho nessa rama. Essa aí não sai, não. Essa tem que ser com faca. É. Viu? Uai, Não sai, hein? é isso aí. Aí assim fica melhor. Mas cuidado com o outro, tá? Pronto. Ó, já tá terminando a outra. Tá. O senhor vai chegar lá na chapa, próximo. Uma dor de cadeira. Já tem uns quantos anos essas guerobas, tia? Ah, essa garola é muito velha, né? Isso deve ter uns 15 anos. Uns 15? Vixe, eu nem tinha nascido. Pode. Aí ela fica boa. É a casa que a gente compra lá, né? É, parece que é pra velhinha, fica. O certo é você ver a cabeça da gueroba quando ela faz aquela cabeçona assim, ó. Pois é. Então, A Romilda diz que o Íris lá, eles comem tudo assim, sabe? Agora, Deixa eu vou ver. levar ela sem sujar. não, esse aqui é tipo eucalipto. Esse aqui você vai comer aqui, ó. Tá molinha? Quer comer? O que é isso? Deixa eu ver. Mas esse facão seu, ah, não Que é facão isso? tá sujo. Não, vou comer não, peraí, vou buscar a faca. Pega um pedacinho pra mim. Porque esse facão sujo tem nojo. Não. Sabe eu por quê? mandar pegar. Esse facão fica lá no lugar sujo que você precisa. Não é pra você, eu não quero. Gueroba é gostoso? Legal, ok. Docinho, né? Deixa eu provar, pai. Molinha. Vou lá passar. Deixa eu pegar, tá? Deixa eu provar. Não, me decair. Tá Deixa eu gostosa. provar. Dá com madrinha. Pedro, não. Pai, deixa eu provar. Olha pro chão. Olha pro chão. Faz devagarzinho. Vou Olha o tamanho da aqui, ó. gueroba. Ó, tá. Aqui, ó. Mas ficou gostosa. Peraí, eu vou trazer a faca pra você comer daí também. Ficou gostosa até? Aqui tem a outra aqui, ó. Essa aqui foi mais pequena, mas ela vai render também, ó. Vai. Todinho, Marta. Tá gostosa, não tá? Ó, a gueroba fresquinha. Tá geladinha. Tá. Olha a gueroba. Aqui, ó. Hã? Fala gueroba, né? Acabou ainda não, né? Eu acho que não. Nossa, essa aqui tá molinha. Ó. Tá bem margosa. Bem margosinha. Tá uma delícia ela. Essa aqui se cozinhar pra expressão, tá ótimo. Olha. Ei, mãe, aqui, metralhadora. Para com isso aí que você vai machucar. Nossa, mas tá gostosa essa daqui. Que gostoso, eu não gosto. Essa daí vai render também. Tamanho da bicha. Terceira gueroba. E ela tá molinha. E ela tá molinha. Aí o facão que eu mandei pôr. Pois é. Aqui. Aqui. Não, aqui eu já comi. Você vai azular. Vou pegar. Ele vai... Não, toma gueroba, leva. Põe ela aí. Eu vou. Olha o tamanho. Olha os cachos da gueroba. Essa daqui tem cacho. Ó. Olha o tanto. É mesmo? Tem um cacho? Conta a gueroba. É, tá molinho, certo? Molinha. Que bom. Tá gostoso até. Eu também gosto do facão da gueroba. Calma. Mandioca. É bom esse negócio, né? Por causa disso. Nem força, muita força não precisa fazer. Só que é porque agora Olha, a terra tá chega, bem dura, chega né? a estrala. Ó. É, mas tá bem dura a terra aqui, é dura a terra aqui. Nossa, mas essa erva cidreira aqui tá cheirando, hein? Mas é engraçado, você vê que morreu tudo, acho que é o frio. Olha, que linda. É isso aí. Olha que bonita que ela tá. Essa formiga, ó, né, assim, você tem camelho. Fedendo os trem dessas formigas. Olha que bonita. O hormônio dessas formigas tá fedendo. Nossa, que erva cidreira que tá cheirosa. Não é erva, não, é formiga. Aqui, ó, tá. Vai pegando. Nossa, olha o tamanho. Tia, olha o tamanho. É, vou tentar levar essa aí assim, né? É. Que? Olha o tamanhozinho da Tô com a mão mandioca. suja de cachorro. Agora tá de mão suja. Otávio, ajuda aqui. A tia.
cá. Vou pegar no trem com a mão suja de cachorro. Nossa, meio tá grande, hein? Assim, tem mandioca aí? Olha o tanto de formiga que tem nesse troço. Você não tá mexendo com fruta? Nós carregamos, vamos pôr só a que tá solta. Só essa que tá solta, que nós levamos assim. Aí eu levo. Pode deixar essa de fora. Isso, Pode deixar de fora. Eu vou lá pra pegar só as que tá. Devagar, Pedro. Galinha Nossa, bica, que tamanho essa dessa galinha garopa. bica. Olha o tamanho, gente, das mandiocas. Vai. Olha que lindo que elas tá. Tá ali, mano. Olha o pé de erva cidreira. Estão cheirando. Tem outra aqui. Tem outra ali. Ó. Ó, gente, esses coquinhos aqui que planta, ó, pra dar gueroba. Que dá essas guerobas que tá plantada, ó. Tá vendo? Essas que a gente arrancou, ó. Essas aqui ainda tá no chão, ó. Pois é aí, ó. Planta ele verde assim, ó. Não, mas esse não dá pra plantar. Eu sei, ué. Aí, ó, essas aqui ainda tá crescendo, tá vendo? Olha o tamanhozinho delas. Agora aquelas que arrancou, ela já tava de cacho já. Já é gueroba velha já. Essas daqui deve ter mais ou menos um ano e pouco, 2 anos que tá plantada. Olha, olha os coité. Olha o tanto que tem. Para, Otávio. Quieta. Coité, a gente vai mostrar lá dentro o que se faz com ele. Olha essa árvore aqui, que interessante. Cheia de raminhos caídos, ó. Olha o quintal. Cheio de planta. Olha que lindo. Bem cheio de plantas. Vou ver se tem goiaba. Não tem. Olha essa plantinha, que linda. Vai. Nós vai ir? Amanhã na roça? Não. O que é esse aqui? Tem dois. É flor, né? Goiaba? Vai, nós vai ir? Na roça amanhã, depois dela? Liga pra Tineuzinha Pegar um óculos. Ah, é no vizinho. Eles fazem. Ninguém tá chegando aqui. Eu vou levar essa. É capaz de dar pra nós levar no pé. Nossa senhora, olha o tamanho. Só aí? Nossa, olha o tamanho disso. É. Nossa. Tia Aparecida, qual foi o número Tamanho. da Tineuzinha? Ixi, tem que olhar. Lá tem Neuza e Cláudia, mas você não sabe bater, né? Vai batendo embaixo assim, ó. Olha o tamanho Eu dessa sei. mandioca. E aí parece. Ô pai, dá aí então o seu celular. Eu tô com Olha Tá com a só. minha mãe. Não, esse celular aqui não Presta dá. celular do meu pai. Esse não dá pro Tineuzinho. Pra me não. ligar. Ele não tem antena aqui, Nossa, que tamanho. viu? Bonito, hein? Ele não tem antena. Vai um pé do outro. É. Muito engraçado. Ela tá molinha, né? As mandiocas. Vai, tá uma beleza. Agora tomara, né? Ah, mas vai tá boa. Tomara que tá boa. É. Mas vai ser uma benção. As mandioca posar cascada, amanhã é só cozinhar. Deixar só posar só na água, não vou pôr na Ah, não precisa não. geladeira, não? Não. Né? Só na água já tá bom, né? O tempo tá frio. Nossa, olha o tamanho. Otávio! Tá grossa. Larga isso aqui. Otávio, Eu quero arrancar um. Otávio, deixa eu te falar. Essa tá bem grande. Bem bonita. Você vai comer aqui treinando lá. Essa tá grande que Lá em chega. casa eu fazia o seguinte, que eu tava morando na roça. Agora o pai não É de noni. Olha os noni. Diz que isso é remédio, né? Olha só. vou carvão cedo, vai assar Olha que lindo. né? Ó, tá cheio de... Olha que lindo que tá. Ah, não, mas só vai assar porque vai Eu lá preciso de guardar. assar as linguiças, sabe? Depois só põe. Assim, a enxada, né? Assim. Vai, devagarzinho. Vai, você faz assim. Ó, vai abrir o chão, tá vendo? Agora você tira Ensinando ele a arrancar mandioca. e bate aqui, ó. Bate aqui, ó. Viu?
O que já rolou? O óculos, o chapéu. Pra nós tirar ele. Vai ficar podre, assim. Hã? Vai ficar podre. Tá de baixo, ó. Cara, pra assistir eu vou fora. Olha o tanto de mandioca. Ah, é macio. Fica bom assim, ó. Aqui, assim. A gente vai pôr fogo numa caixa murimbonda ali agora. Ó, ó, ó. Ó. E esse queima na hora ou sai voando? Ó, ó, ó. Pegando fogo lá. Queimando até a guerra. Hã? Queimando até a guerra, ó. Pegando fogo ali, eu te dou um zoom. Cuidado. Nem não precisa correr, que eles já morrem, ó. O murimbondo ficou só cinza. Tá, cuidado que não sei. Não fica alergia, né? Eu não tenho alergia, não. Nossa, e a mangueira aqui, ó. Não, foi não. Sobrou nada. Nem pra história. Acabou, bora.